Oi, Mariana, bom dia para você, bom dia a todos que estão com a gente aqui no RJ. Pois é, a gente segue aqui na porta do hospital aguardando novas informações sobre o estado de saúde do ator Kaique Brito. O último boletim foi divulgado ontem, né? Dizia que Kaique seguia na UTI, sedado e respirando com a ajuda de aparelhos. Desde então, nenhuma nova informação a respeito da saúde dele foi divulgada. Sobre a investigação, o que se sabe é que o delegado Ângelo Lages disse que vai colher essa semana depoimentos de mais testemunhas, entre elas a passageira que estava no carro de aplicativo que atropelou Kaique e também do apresentador Bruno De Luca, que estava acompanhando Kaique naquela noite. O delegado disse que também vai pedir mais imagens das câmeras de trânsito para fazer uma perícia e tentar determinar a velocidade com que o carro que atropelou Kaique trafegava no momento do acidente. O que se sabe pelas imagens observadas pela polícia é que o carro freou, tentou desviar do ator, mas não conseguiu e o acidente acabou acontecendo, né? Como a gente está mostrando aqui, esse caso aconteceu na madrugada de sábado. O Kaique teve traumatismo craniano e várias fraturas pelo corpo. E como você falou, Mariana, hoje de manhã o prefeito Eduardo Paes se manifestou, postou uma mensagem nas redes sociais dizendo que considera um absurdo que a velocidade máxima na orla seja de 70 quilômetros, por ser um espaço de lazer e contemplação, segundo o prefeito. Eduardo Paes disse que determinou que a Sete Rio apresente ainda essa semana uma mudança no limite de velocidade na orla da cidade e disse que deve fazer mudança também em outras vias do Rio de Janeiro. Volto com você, Mariana. Obrigada, Danilo. Já novas informações.